quando chega a hora de embarcar, a surpresa. É preciso desembolsar uma grana para seguir com as malas. Este gerente comercial reclama da medida da Agência Nacional de Aviação Civil, que estipulou a cobrança de franquia de bagagens. Essa taxa foi uma forma das companhias lucrarem um pouco mais com o valor do embarque. A insatisfação parece ser geral. Hoje é permitido apenas um volume de mão de, no máximo, 10 quilos. A justificativa era que o preço da passagem ficaria mais em conta. O consumidor está desconfiado. Talvez seja para melhorar para eles, mas para o consumidor, não. Tem piorado muito, porque todas as vezes que eles mexem nisso, só piora para o consumidor. Está sendo um desconforto para todos. O PROCON diz que tem fiscalizado este serviço e que já fez autuações em São Luís. A intenção é evitar os abusos e o desrespeito aos consumidores. Nós fizemos uma ação em parceria com o Ministério Público e com a OAB para verificar como as companhias aéreas estão adotando esse procedimento de informar ao consumidor sobre como são as suas regras de cobrança para essa franquia de bagagem. Na oportunidade, uma das companhias foi autuada por ausência da informação adequada ao consumidor. Em abril deste ano, a ANAC promoveu essas mudanças no marco regulatório por uma resolução publicada em março. A medida chegou a ser vetada pela Justiça, mas liberada em seguida. Hoje, apenas uma companhia aérea não cobra tarifa de bagagem. Isso é uma forma das companhias usarem um subterfúgio para aumentar a passagem. Como não pode aumentar a passagem, na prática, eles aumentam a bagagem. Entendeu? Então, assim, na prática, eles estão aumentando a passagem. Como não pode aumentar a passagem, estão aumentando o valor do preço da bagagem. Então, assim, não acho justo.